Essencial, aquilo que é imprescindível, muito necessário, fundamental, o que não pode ser deixado de lado nem ignorado. Uma palavra que tem sido por nós tão ouvida nos últimos dias. Diariamente, somos alertados a sair de casa somente quando for essencial. Diariamente, elegemos coisas essenciais em nossas vidas e as priorizamos. Existem pessoas que são essenciais em nossas vidas. Mas afinal, o que é essencial? A igreja é essencial, a maturidade é essencial, a comunhão é essencial, a perseverança é essencial. Graça e paz do Senhor, amém. Boa tarde a todos. Quero lhe convidar para que a gente possa ficar de pé. Que a gente enche o nosso coração de gratidão ao Senhor por tudo quanto Ele tem feito. Esse é o dia que o Senhor fez, devemos nos alegrar nele, devemos entregar esse dia como ação de graças por tudo quanto o Senhor tem feito. O Senhor tem sido um Deus presente, um Deus bondoso, um Deus gracioso, e Ele abre as portas agora da Sua presença para que nós entremos e o adoremos em espírito e em verdade. Então enche o teu coração de gratidão, de louvor, sabe, para dizer ao Pai tudo aquilo que ele precisa ouvir, tudo aquilo que Ele almeja ouvir de cada um dos Seus filhos. Nós somos os Seus filhos, chamados, trazidos por Sua graça para a Sua presença. Ele nos alcançou e nos traz para a Sua presença, para que o adoremos, para que o exaltemos. Façamos isso em nome de Jesus. E a gente canta assim: queremos o Teu nome engrandecer e agradecer-te por Tua obra em nossas vidas. Confiamos em Teu infinito amor. É claro isso. Pois só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Nós queremos sim o Teu nome engrandecer, Senhor. Aleluia. Queremos o Teu nome engrandecer. Seja grato. E agradecer-te por Tua obra em nossas vidas. Confiamos em Teu infinito amor. E nós declaramos: pois só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra. E só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra. E só Tu és o Deus eterno sobre toda a terra e céu. Aleluia, que maravilhosa graça que Tu tens, Senhor, derramado sobre nossas vidas. Aleluia. Forte é o meu amado, o rei.
seu. Digno é o Cordeiro de Deus, tu és. Digno é o Rei que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno é o Rei que a morte venceu. Digno é o Cordeiro de Deus. Digno, digno, digno. Ó que tremenda graça, ó que infalível amor, tomou o meu lugar, a minha cruz levou. Você deu sua vida, estou liberto enfim. Oh, Jesus, eu canto pelo que fez por mim. Em ti temos a certeza do amanhã, Senhor. Aleluia. Deus enviou seu Filho. Em meu lugar, em meu lugar, na cruz morreu. Foi, Senhor, por meus pecados, mas ressurgiu e vivo. O Pai está, porque ele vive. Posso ter. Chegar a hora em que a morte enfrentarei, se me vencer, terei vitória, terei na glória o meu Jesus que vive. Nunca nos deixará. Aleluia. Os anjos cantam. Tu és santo, santo, santo. Cante aleluia. Aleluia. Ao rei da sempre. Aleluia.
posso crer. Aleluia! Mas eu bem sei, eu sei. Obrigado, Senhor. Está nas mãos do meu Jesus, que vivo está. A razão da nossa vida, Senhor, nos resgatasse quando estávamos perdidos, Senhor, chamássemos pelo teu nome. Aleluia. Tão perdido eu estava, tão distante de ti, os meus pés tão cansados. Quebrou o abismo.
Senhor nos tirou de um lamaçal de pecados. Ele, o Criador de todo o universo, nos ama e morreu em nosso lugar para nos dar vida. E o que fazer perante a presença desse Deus se não o adorar, se não consagrarmos a Ele tudo o que nós somos, tudo o que nós temos, dar a Ele o nosso melhor essa tarde? Eu te convido, meu irmão, a entregar a Ele tudo o que você é nessa tarde. Adorá-lo em espírito e em verdade. Vamos cantar assim. Gratos louvores transborda o meu coração. Aleluia. A minha vida eu entrego nas tuas mãos, meu Senhor, pra te exaltar com todo meu amor. Eu te louvarei.
tua presença é de onde flui o amor. Onde flui o amor. De onde flui a graça, de onde flui a misericórdia. De onde flui o recomeço. É de ti, na tua presença, que acontecem os recomeços, as restaurações, a vida, o ânimo, a esperança. Ó Senhor, o medo, a angústia, o desespero, Senhor, caem aos teus pés de joelho, porque nada, Senhor, nada impede, Senhor, o teu transbordar, o teu fluir. A alegria do Senhor é a nossa força, a alegria do Senhor é a nossa alegria, a alegria do Senhor é a nossa esperança, a presença do Senhor é a nossa vida, a presença do Senhor é vida, é fôlego, é graça, é recomeço, é perdão. Aleluia, nós te adoramos, Senhor, porque não há na tua presença a plenitude de tudo aquilo que é maravilhoso, que é gracioso, que é bondoso, que é restaurador. Milagres acontecem na tua presença, Senhor, e nós estamos aqui para presenciá-los, estamos aqui para experimentá-los, estamos aqui para vivenciá-los, estamos aqui para compartilhá-los, Senhor. A ti o nosso coração, a ti a nossa vida, a tu tudo que nós somos e tudo que nós temos, entregamos em tuas mãos, Senhor. Que nessa hora, Pai, o teu poder se manifeste nesse lugar e nas vidas de quem está agora, Pai, nos assistindo. Não nos assistindo, Pai, não por nós, mas por ti. Não pelo que nós estamos fazendo, mas pelo que tu estás fazendo agora no meio do teu povo. Vai, Senhor, vai, Senhor. Age, Senhor, age agora, Senhor, nas casas, nas vidas, nos casamentos, nas enfermidades e nos desesperos, porque, Senhor, tu és o dono do universo, e nós celebraremos e contaremos e cantaremos as tuas obras. Glorifique o nome do Senhor, adore o nome do Senhor. Adorando ao Senhor com alegria, no Salmo 138, isso é uma palavra de Deus para nós nessa manhã, nessa tarde, aliás, ou manhã, para quem vai estar assistindo esse vídeo de manhã, ou noite, para quem vai estar assistindo à noite, ou madrugada, enfim, é além do tempo. Esse verso, esse salmo, é um salmo do rei Davi, um homem que experimentou muitas graças do Senhor na sua vida. Muito perdão de Deus, muita restauração de Deus, muita coragem vinda do céu. E ele diz, no Salmo 138, eu te louvarei, Senhor, de todo o coração, diante dos deuses, cantarei louvores a ti. Quais são os deuses que nós estamos construindo? Quais são os ídolos que nós estamos construindo? Nós temos
que virá as costas para eles e diante deles cantar louvores àquele que é digno de receber toda honra, toda glória, todo louvor, toda adoração. Voltado para o teu santo templo, eu me prostrarei e renderei graças ao teu nome, por causa do teu amor e da tua fidelidade, pois exaltaste acima de todas as coisas o teu nome e a tua palavra. E aqui vem uma palavra para aqueles que clamam. Ele continua e diz assim: quando clamei, tu me respondeste, deste-me força e coragem. Às vezes, quando nós oramos, nós não temos a resposta do pedido que nós colocamos diante de Deus. Mas o Senhor, mesmo não atendendo exatamente aquilo que nós queremos no tempo que nós queremos, Ele nos dá força e coragem para seguir, para continuar, para insistir, para reafirmar a nossa fé e para dizer: Senhor, a minha vida está em Tuas mãos. E se estiver fora dela, eu estou perdido. E ele continua: todos os reis da terra te renderão graça, Senhor, pois saberão das tuas promessas. E aqui, certamente, no verso 5, é o verso que foi usado pelo compositor dessa canção que nós cantamos: celebrarão os feitos do Senhor, pois grande é a glória do Senhor. Aleluia. Embora esteja nas alturas, o Senhor olha para os humildes e de longe reconhece os arrogantes. Ainda que eu passe por angústias, tu me preservas a vida da ira dos meus inimigos. Estendes a tua mão direita e me livras. E não tenha dúvida do que o salmista vai completar dizendo para você, sobre você nessa hora, sobre você que está em casa nessa hora. Ele conclui dizendo assim: o Senhor, repita comigo, o Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Teu amor, Senhor, permanece para sempre. Não abandones as obras das tuas mãos. Olha que convicção. Fecha o teu olho e fala para o teu coração: o Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Diga isso: o Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Pode ser mais alto: o Senhor cumprirá o seu propósito para comigo. Ninguém pode impedir, nada pode impedir, nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem principados, nem potestades, nem coisas do presente, nem do porvir, nem poderes, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra criatura será capaz de nos separar do amor de Deus que há em Cristo Jesus, o nosso Senhor. Por isso que o Senhor cumprirá o seu propósito na minha vida, na sua vida. Louve o Senhor, adore o Senhor, a honra seja dada a Ele agora, mais uma vez de coração, em abundância ao Rei dos Reis, ao Senhor dos Senhores. A força e o poder ao Rei Jesus.
Louvado seja o nome do Senhor. Você pode sentar, Deus tem mais algo a dizer ao teu coração. Meu nome é Samuel Azevedo. Meu nome é Isadora. Nós estamos aqui para contar um pouco do testemunho que nós vivenciamos durante esses dias, né? Nós estamos casados há um ano, congregando na Cidade Viva, crescendo junto com essa comunidade que tanto tem abençoado a nossa vida. Uma série de mensagens que Deus tem dado aos nossos pastores, as canções que têm surgido. Nós queremos contar um pouco do testemunho que vivenciamos com a canção Ele é o Senhor. Isadora vai explicar um pouco aqui da nossa experiência. Esse aqui é o meu cunhado Theo, essa é a minha irmã Juliana e meu sobrinho Theo. No início do mês de junho, Theo foi diagnosticado com Covid-19. Nós ficamos muito aflitos porque a doença o atingiu de forma muito agressiva. Ele deu entrada na emergência do hospital com 50% do seu pulmão comprometido e precisou ficar internado. Passaram-se alguns dias e ele entrou no estágio mais crítico da doença. Foi quando ele precisou ser internado na UTI. E segundo os médicos, seus pulmões estavam tão inflamados que o comprometimento passou de 90%. Nós estávamos muito desnorteados, assim, essas notícias difíceis. E aí foi quando os cultos da Cidade Viva presenciais retornaram. E eu e Samuel nos inscrevemos para participar. Uma das celebrações do domingo, nós ouvimos os irmãos cantar a música Ele é o Senhor. E mesmo sem saber como orar pelo meu cunhado, aquela música ela representou tudo que estava passando no meu coração. Inclusive, tudo que eu precisava me lembrar acerca de quem Deus é. E eu fiz essa música a minha acompanhante durante o processo de aflição que nós enfrentamos. Eu orava a Deus dizendo: Pai, Tu és aquele que fortalece o cansado, que dá novo vigor fraco, que faz como águia voar. O mundo pode até temer, mas nós que confiamos no Senhor, novas forças teremos, porque Tu és o Senhor. E aí, amados, eu sei que após vários dias de oração, de clamor a Deus, meu cunhado pôde finalmente receber alta. Deus fez esse milagre na vida dele e na vida da nossa família. Nós queremos agradecer a Deus por todos os irmãos que estavam aqui, tomaram conhecimento desse caso e oraram pela vida dele. E também dizer que esse mesmo louvor que me acompanhou nos períodos de aflição também me acompanhou com a minha forma de dar gratidão a Deus por tudo que Ele fez na nossa família. Graças a Deus, hoje o Theo está aqui conosco, junto da nossa família. Nós podemos dizer que Deus continua cuidando de nós e dos nossos sonhos. Nós confiamos nele. Ele é o Senhor. Amém. Amém. Glória a Deus, gente. Quem pode aplaudir o Senhor por tudo isso? Ele é o Senhor. Agora que eu estou mais isolado. Gente, que coisa, que maravilha a gente poder estar junto. Eu quero mandar um abraço agora para quem está em casa, quem está nos assistindo, quem está ligado aí na nossa celebração pelo YouTube, nossa celebração ao vivo. Eu quero até pedir para que você compartilhe, tá? Isso agora, com quem está em casa, você compartilhe, olha... O culto de hoje está sendo transmitido mais uma vez pelo YouTube. Manda para os teus irmãos, manda para os teus amigos. Nós vamos falar hoje sobre o que é essencial. O que é aquilo que você não pode viver sem? A gente vai falar sobre essencialidade a partir de hoje. É uma série sobre aquilo que é essencial na nossa vida. Aquilo que não pode se perder. Pode faltar qualquer outra coisa. Mas tem coisas que não podem faltar. E essa essencialidade das coisas da vida, a gente vai percebendo exatamente quando nós somos privados de algumas coisas outras, de algumas práticas antigas ou de valores que nós eventualmente mudamos no nosso coração e a gente vai conhecendo o que é essencial. Então, a gente começa a série hoje sobre... O nome da série é Essencial. Vamos repetir comigo. Essencial. Nós vamos falar sobre o que é essencial. Se nós tivermos isso sobre o que nós vamos falar nessas próximas semanas, em todas as celebrações da Cidade Viva, em todas as igrejas da Cidade Viva, nós vamos aprender muito e nós vamos afastar
ansiedades, nós vamos afastar amarguras, nós vamos afastar aquilo que funciona como peso na nossa vida. Inclusive vamos estudar o que os sofrimentos ensinam sobre a essencialidade, sobre o que é essencial. Hoje nós vamos começar a série, daqui a pouco nós vamos abrir o texto. E eu quero falar que nesses últimos dias, vocês já devem ter percebido, nós lançamos mais um single da comunidade, que é o single, a música Ele é o Senhor, que está em todas as plataformas, em todas. Inclusive nós alcançamos milhares de visualizações no Spotify em poucos dias. Tem sido uma maravilha, eu acho que a gente já está chegando perto de 10 mil visualizações em poucos dias. Então isso é uma maravilha. E você, gente, nós temos que aprender, eu tenho visto o seguinte, eu percebo que nós nordestinos e o Nordeste em si, ele precisa falar mais dele. Existem muitos preconceitos com relação ao Nordeste, porque as pessoas não sabem exatamente o que é o Nordeste, esse lugar maravilhoso do Brasil que nós vivemos. E o que acontece por aqui, tá? Eu me lembro que esse preconceito às vezes é tão arraigado, que quando nós gravamos o primeiro álbum da Cidade Viva, quando foi, Marcinho, 2005, 2006? 2006, e aí nós fomos fazer um lançamento em uma feira em São Paulo, na Expo Cristã em São Paulo. E aí muita gente passava pelo nosso stand, via o nosso primeiro DVD, o primeiro álbum, que inclusive éramos nós dois aqui na frente, Leandro e Leonardo, né? Massinho e Serchecha, né? Então, gente, o pessoal passava, via o nosso DVD, que tinha sido o primeiro DVD totalmente produzido aqui na Paraíba, com selo, com registro, negócio bem bacana. E eu não ouvi duas nem três vezes, eu ouvi 10 ou 15 ou 20 vezes, produtores, cantores já de nome naquela época, que passavam no nosso stand e faziam assim, rapaz, que coisa maravilhosa, nem parece que foi feito no Nordeste. Então ele começava com elogio e encerrava com um preconceito sobre nós. Mas isso está arraigado, as pessoas não entendem que o Senhor age aqui e age maravilhosamente aqui. E como a gente torna conhecido o nosso Nordeste, a nossa igreja, o que nós produzimos? Compartilhando. Você pega o seu WhatsApp na semana, manda tanta coisa, não manda? Os seus grupos? Figurinha, piadinha, videozinho, oração, corrente, corrente quebrada, corrente inteira. Pega a canção, entra no Spotify, pega a canção, compartilha lá para os teus grupos todos. Gente, veja essa canção. Conheça aquele que fortalece o cansado e dá vigor ao fraco e nos faz voar como águias. Pega a música, você que está em casa me assistindo. Vai lá no Spotify ou em outra rede, Deezer, que você pode ver suas músicas, sei lá, ou outra, iTunes, sei lá, onde é que você vê. Vai lá, escuta e compartilha, e compartilha mais. Aí você compartilha 10 vezes, assim, nos primeiros dias, uma vez por dia. Aí depois você fica compartilhando 2 em 2 dias. E a música vai chegando e vai abençoando pessoas, e vai abençoando pessoas. Gente, nós não queremos viver de música, assim, ganhar dinheiro com isso. Nós sempre investimos para abençoar pessoas. Mas cada casa que é abençoada por uma canção da nossa comunidade, cada vida, cada família, eu estou espalhando o Evangelho e apontando que no Nordeste tem sim. E não é porque foi feito no Nordeste que é bom, não. É porque no Nordeste, no Sul, no Sudeste, no Norte, no Centro-Oeste e no mundo inteiro, o Senhor da vida vive e reina para sempre. E Ele está falando coisas maravilhosas nos quatro cantos da terra. Divulgue isso. Você será muito abençoado por essa canção que nós vamos cantar agora, daqui a pouco. Né? Combinado? Não, você vai cantar. Hoje o autor da música disse, eu quero ir só cultuar, não vou fazer nada. Só louvar a Deus. Você vai cantar hoje, você está no serviço hoje. Então, eu quero... A gente vai louvar ao Senhor com essa canção. Quero agora falar mais uma vez para quem está em casa. Quem está em casa, divulga o vídeo, divulga o que nós estamos fazendo aqui também, o culto desse momento, a celebração desse momento, que chegue em mais centenas e centenas de casas no Brasil afora. Mas eu quero dizer o seguinte, gente,
nós estamos, homens, vou dar só uma prévia, tá? Durante a semana você vai poder se inscrever, não hoje, eu acho que lá para terça ou quarta-feira já vai estar o link do Simpla, nós vamos divulgar, para o retorno do nosso encontro de homens, que vai acontecer na quinta-feira que vem, lá no Altiplano, tá? Vai ser lá na Igreja Cidade Viva do Altiplano, e aí a gente vai compartilhar, só para você separar aí a quinta-feira, tá? Amanhã ou depois a gente vai dar mais detalhes da hora que vai começar, a hora que vai terminar, mas vai ser na quinta-feira uma oportunidade para você levar amigos também, tá? Obviamente dentro dos limites de espaço que nós temos lá com o distanciamento social. Então, preparem o coração aí que os homens da nossa comunidade, que podem também convidar quem quer que seja, vão voltar aos seus encontros presenciais, e vai ser quinta-feira, lá na Igreja Cidade Viva Altiplano, e a gente vai informar isso amanhã, com mais detalhes sobre como você pode se inscrever. Então, pessoal, agora eu quero dar uma palavra sobre como que a gente expressa o nosso amor e a nossa gratidão ao Senhor. São diversas maneiras que nós fazemos isso. Trabalhando, servindo, como o pessoal aqui, ó, na câmera. Esse aqui é meu xará, Serginho. Né, Serginho, tá funcionando essa câmera? Deixa eu ver. Ah, tá lá. Serginho, Márcio, Hermano, gente que está com a gente ralando desde 2004 e vendo tudo isso crescer e pessoas serem abençoadas. Você pode servir ao Senhor com alegria, é uma maneira de expressar gratidão. Você expressa gratidão sendo grato com as pequenas coisas do seu dia a dia. Estava ali chorando, cheguei, fiquei na última cadeira ali, antes de subir, lá na última, só louvando ao Senhor, cantando essa canção que nós cantamos, essa última canção, e agradecendo ao Senhor, e passando um filme na minha cabeça sobre tanta coisa, sobre a fidelidade de Deus em tanta coisa. Então, sendo grato todo dia, com coisas pequenas, com coisas grandes, pregando o Evangelho, espalhando a Boa Nova, e uma outra maneira é contribuindo para que o Reino de Deus avance, para que o Reino de Deus possa ser implantado através de novas agências do Reino, novas igrejas, para que o Reino de Deus possa ser mostrado como essencial às pessoas, através de quem vai viajar e fazer a missão, o que fica e para fazer a missão. E nós precisamos de todos nós para isso. Eu não tenho um outro paradigma melhor na minha mente sobre gratidão a Deus do que as igrejas da Macedônia do século I da era cristã. Século I. Tem um relato lindo do apóstolo Paulo sobre o quanto as igrejas da região macedônica, que ele teve a oportunidade de plantar igrejas em várias cidades, Bereia, Tessalônica, Filipos, o quanto aqueles irmãos eram generosos e o quanto eles expressavam o amor de Deus também, não só do testemunho, mas como ele, Paulo diz, como eles contribuíram, como podiam e além das suas próprias forças, para ajudar os irmãos em Jerusalém, que estavam sob perseguição romana na época. Então, isso me enche de esperança, de expectativa, que não é uma questão de riqueza. No Reino de Deus não é uma questão de riqueza, nem uma questão de dinheiro, é uma questão de fidelidade. É uma questão de sermos fiéis ao Senhor, com tudo que somos, tudo que temos, tudo que fazemos. Então sirva, ore, pregue, contribua, seja grato todo o tempo. Você que está em casa, nós que estamos aqui, vamos ter a oportunidade agora de cantar a canção que foi lançada nos últimos dias, Ele é o Senhor. E agora, quem está aqui fisicamente no auditório tem a oportunidade de contribuir. Peço só que você não rompa as áreas em que você foi, entre aspas, confinado, né? É um termo chato, mas é isso mesmo, a gente está confinado aqui em espaços específicos, então quem está aqui fica aqui, quem está no meio, quem está lá na ponta, quem está nesse lado, vai e contribui nas suas urnas, e também irmãos aqui com maquinetas nas pontas, que você pode também contribuir. E quem tem em casa, você tanto tem o QR Code, aí você coloca para que está aparecendo na sua tela, ou tem essas contas desses bancos, e se você não tem conta nem QR Code, você pode entrar no site cidadeviva.org, lá tem o doar, e aí você também pode fazer a sua doação através do PayPal. Então, gente, vamos louvar o Senhor. Eu queria que você ficasse de pé para a gente cantar essa canção.
Essa canção nos enche de esperança, nos enche de alegria. E eu quero pedir que você louve o Senhor agora com a alegria que Ele mesmo coloca no seu coração. Anseia por paz, mas você não vê que as flores do campo e as aves do céu. Será que você não sabe? Nunca ouviu falar? O Senhor pra sempre.
seja o teu nome, Senhor. Te adoramos porque tu és Senhor. Isso faz toda a diferença. Ele é o Senhor. Canta, igreja. Ele é o Senhor. Cantamos. Ele é o Senhor. Louvado seja o teu nome, Senhor. Obrigado pelo privilégio que nós temos de participar das contribuições, Senhor, para o avanço daquilo que tu queres fazer ainda, até que tu voltes. Porque quando voltares, Jesus, e o céu beijar a terra, e vivermos eternamente, Senhor, no teu reino implantado, sem dor, sem morte, sem mágoas, sem males e sem pecado, ali tudo fará sentido, Senhor. Nessa hora eu te peço que o Senhor abençoe e multiplique e faça, Pai, avançar e avançar e avançar e avançar o teu propósito. Porque no teu propósito há vida. E como nós lemos no Salmo 138, o teu propósito se cumprirá comigo. Louvado seja o teu nome, hoje e eternamente. Amém e amém. Aplauda o Senhor bem alto. Você vai saudar o seu irmão assim, ó, aí do ladinho, ó. Ou se quiser, cotovelo com cotovelo, vamos lá. Cotovelo com cotovelo pode, cotovelo. Porque ninguém, nunca vi ninguém coçando o nariz com cotovelo. Eita, bênção, glória a Deus. Bênção, gente, louvado seja o nome do Senhor. Série essencial. Acho que tem um vídeo de abertura da série. Então, vamos lá, vamos ver o vídeo de abertura da série Essencial. Essencial, aquilo que é imprescindível, muito necessário, fundamental, o que não pode ser deixado de lado nem ignorado. Uma palavra que tem sido por nós tão ouvida nos últimos dias. Diariamente, somos alertados a sair de casa somente quando for essencial. Diariamente, elegemos coisas essenciais em nossas vidas e as priorizamos. Existem pessoas que são essenciais em nossas vidas. Mas afinal, o que é essencial? A igreja é essencial. A maturidade é essencial. A comunhão é essencial. A perseverança é essencial. O que não pode ser deixado de lado nem ignorado. O que é imprescindível, muito necessário, fundamental. Evangelho segundo Mateus. Capítulo 16, verso 13. Capítulo 16, verso 13 do Evangelho segundo Mateus, o primeiro livro do Novo Testamento. Você vai ter a oportunidade de ler. E quem está em casa tem também a oportunidade de acompanhar aí por esse texto que está saindo na sua tela. Chegando Jesus à região de Cesareia de Filipe, perguntou aos seus discípulos: quem os outros dizem que o Filho do Homem é? Quem os outros dizem que o Filho do Homem é? Eles responderam: alguns dizem que é João Batista, outros que tu és Elias, e ainda outros, Jeremias ou um dos profetas. E vocês? Perguntou ele. Quem vocês dizem que eu sou?
Simão Pedro respondeu: Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondeu Jesus: Feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isso não lhe foi revelado por carne ou sangue. Repita isso comigo. Isso não foi revelado por carne ou sangue, mas por meu Pai que está nos céus. E eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. E as portas do Hades, ou do inferno, não poderão vencê-la. Eu lhe darei as chaves do reino dos céus. O que você ligar na terra, terá sido ligado nos céus. E o que você desligar na terra, terá sido desligado nos céus. Então advertiu aos seus discípulos que não contassem a ninguém que ele era o Cristo. Louvado seja o nome do Senhor e a sua palavra. Amém, gente? Eu estive em Israel algumas vezes e eu conheci o lugar onde Jesus pregou esse sermão. E foi muito maravilhoso. Eu não me dei conta no momento que estava lá, porque em Israel são tantos sites históricos de passagens bíblicas específicas, que mesmo quem mora em Israel não foi em todos os lugares. Lugares de milagres, lugares de profecias que foram dadas, de guerras épicas que aconteceram entre Israel e os filisteus, onde, por exemplo, também Gideão juntou um grupo de 300 ali para guerrear. Onde foi, por exemplo, a luta de Davi com Golias, onde morreu o rei Saul, onde, enfim, muitos lugares. Então eu estava indo para esse lugar e confesso que em um primeiro momento eu não me apercebi que aquele lugar para onde eu estava indo na primeira vez significava o que eu iria aprender quando chegasse lá. Primeira vez eu fui com minha esposa e meus pais. Então eu tive essa experiência prévia para depois estudar e começar a levar pessoas. Alguns planos deram certo, outros não. Mas, quando eu cheguei lá, o guia, um experiente judeu, já com quase 90 anos, ele contou e disse: olha, vocês lembram aquela passagem quando Jesus diz, é que ele pergunta a Pedro em Cesareia de Filipe? Aí eu me lembrei, ah sim. E aí eu comecei, o lugar começou a fazer mais sentido, porque não está descrito aqui. É um lugar muito bonito, Cesareia de Filipe, onde existe um grande paredão, tá? Um grande paredão de rocha. E lá nessa rocha, esculpidos vários ídolos, várias divindades, que eram deuses pagãos, comuns daquela região. Né? A gente sabe que há sim um relato de primitivas adorações monoteístas em alguns lugares da terra, mas o monoteísmo ele foi se transformando em politeísmos de vários grupos e religiões. Os judeus, os próprios judeus, que foram chamados pelo Deus vivo, eles tiveram vários episódios de desvio politeísta, quando eles deixavam o Deus vivo e seguiam Baal, seguiam Astarote, que era a esposa de Baal, por exemplo. E ali naquele momento, naquele lugar, em Cesareia de Filipe, naquele grande paredão, com vários deuses esculpidos, né, e várias coisas que significavam divindades ou semidivindades, essa palavra fez muito sentido para mim. Ela fez sentido porque Jesus estava olhando para aquele lugar, né, com vários deuses feitos pelas mãos humanas, e todo Deus feito pelas mãos humanas, ele é uma criatura subderivada, porque se o ser humano foi feito à imagem de Deus, já é derivado da graça, o que o ser humano faz é subderivado.
Nada que a gente cria original, é derivado. A única criação original é a criação que Deus fez, de tudo que ele colocou. Então Jesus olha para aquilo e vendo que nós temos uma tendência muito natural de nos voltarmos para ídolos, ainda que esses ídolos não tenham nomes de divindades religiosas, o próprio ateísmo é um ídolo. Sabendo ele da nossa tendência e sabendo ele da própria tendência dos seus seguidores de não entenderem muito bem o que estavam vivenciando durante alguns anos já com Jesus, Jesus olha para Pedro e diz assim: ô Pedro, diz uma coisa, o que é que dizem que eu sou? O que é que dizem ao meu respeito? Que nome me dão? O que é que eles acham que eu sou? O que é que eles acham? O que é que a turma que está fora aqui do ciclo apostólico acha? A gente sabe que não foi uma resposta fácil e que havia uma dúvida no ar. E Pedro deu pisadas de bola muito sérias durante o seu ministério. Inclusive negou Jesus no final, ali por 3 vezes. Né? Mas Pedro também demonstrou ser um líder na hora de ser... Pedro, ele tinha uma característica, ele era extremamente rápido para tomar decisões, intempestivo, mas no meio das intempestividades dele de tomar a frente, por exemplo, querer cortar a orelha do soldado, e lá na frente, primeiro Pedro está tentando cortar a orelha do soldado que vai prender Jesus, e lá na frente Pedro está negando Jesus 3 vezes, então ele era intempestivo para o bem e para o mal, e aqui ele foi para o bem, e a pergunta era... Quem estão dizendo que eu sou? Então já imaginem, vamos voltar para a cena, vamos fazer uma viagem virtual gratuita, você não vai pagar 1 centavo para a gente se deslocar agora para Cesareia de Filipe e ver, imagine um grande paredão de rocha com várias esculturas e aí cada um com o seu nome e o que é que ele fazia, porque cada divindade tem uma parcela de ação, né, dentro da nossa vida, mesmo que a sua divindade seja o dinheiro, e a maior dela seja o dinheiro, ela tem um papel fundamental na sua vida, você dorme pensando nele, você acorda pensando nele, você se preocupa com ele durante o dia todo. Toda divindade tem uma função, ainda que essa função seja uma função que nos tira da presença do Deus vivo, ou seja, daquilo que é essencial. E aí... começaram a responder, olha o que é que responderam, abre a Bíblia, vamos ler a Bíblia, abre aí, no verso 14, é bom que saia na tela aí para quem está em casa ver, no verso 14 diz assim, eles responderam, alguns dizem que tu és João Batista, ora gente, João Batista tinha sido morto, há pouco tempo, 1 ano e pouco, como é que ele podia ser João Batista? De novo, alguns diziam. Porque, gente, naquela época não tinha rede social, né? As notícias não corriam, não tinha foto de quem era quem naquela época, né? Não, tem gente pensando que o senhor ainda é João Batista, que está sendo a mesma pessoa, fazendo outras coisas. Uma criatura. Amada por Deus, criada por Deus, mas uma criatura. Que tu és uma criatura chamada João. Aí outro diz assim... outros dizem que tu és Elias. Gente, Elias havia sido um profeta que havia vivido centenas de anos antes de Cristo. Estavam achando então que Elias teria vindo de novo, nascido de novo, aparecido de novo. Isso aqui gera inclusive muita confusão. Que pessoas que não conhecerem as escrituras como todas, está vendo, estão dizendo aí que havia reencarnação. Como é que estão dizendo que era Elias? Não, não era Elias, é simplesmente, por que que não existe reencarnação se diziam que Jesus era Elias? Vou dizer, simplesmente porque Jesus não era Elias. Algo tão lógico, achavam que era Elias, mas não era Elias. E aí ele vai na frente, aí tem mais um, aí aqui meu amigo, foram mais atrás ainda. Aliás, um pouco para frente, na verdade, ou atrás para frente... na sequência, mas na época do Velho Testamento, aí disseram assim, não, tu és Jeremias, ou um dos profetas, ou seja, Elias havia sido profeta, Jeremias havia sido um profeta, outro profeta, e vários outros, né? Então eu posso dizer uma coisa, gente, o mundo não estava bem, mesmo vendo os milagres de Cristo,
mesmo vendo Jesus andando, pregando o reino de Deus, e eles estavam atribuindo a ele a ideia de ele ser qualquer outra pessoa mesmo, menos quem ele de fato era. Gente, essa pergunta parece ser muito banal para nós, mas você nunca vai entender o que é seguir a Deus se você não sabe quem é Deus e como ele se revelou. Isso é lógico. Qualquer inconsistência cognitiva de conhecimento sobre quem é o Deus que você está seguindo aqui, vai cair, gente, em politeísmos ou vai cair em idolatrias. Parece ser absurdo, mas não é. Tem gente que está me ouvindo aqui, talvez tenha gente que esteja nessa igreja há muito tempo, e que acham que Jesus é um ser iluminado, qualquer aí, importante, mais iluminado, ou mais importante de todos os seres humanos, que viveu na terra, e que eu devo seguir o exemplo dele, mas que ele não é o Deus vivo, encarnado no meio de nós. Essa pergunta parece ser banal, mas ela é essencial no perguntar e no responder. A pergunta é essencial e a resposta que foi dada por Pedro é também essencial. Porque uma pergunta é certa e ela é avaliada como certa. Aliás, uma resposta é certa e é avaliada como certa se a pergunta for certa. A pergunta aqui foi proposital, essencial, fundamental, não poderia ser ignorada naquele momento histórico em que Jesus estava ali caminhando do meio para o fim do seu ministério terreno e preparando os apóstolos para darem prosseguimento. Imagina, gente, se aqueles primeiros homens não soubessem, homens e mulheres, porque depois tinha um ciclo mais amplo de 120 pessoas, se aqueles homens e mulheres, dentre eles Maria, mãe do Senhor, Maria Madalena, outra Maria e tantas outras mulheres importantes na história da Escritura. Imagina se aquele grupo nuclear dos 12 e o núcleo estendido dos 120 não soubessem exatamente quem era aquele que eles haviam seguido por 3 anos e meio, gente. Eles não teriam morrido por esta causa se eles não soubessem quem era aquele que deu a causa para eles. Eles não teriam morrido, gente. Eles não teriam ido e na sequência do primeiro século, segundo século, terceiro século, eles não teriam sido jogados na cova dos leões. Por isso que eu digo, gente, os cristãos foram depurados nos 3 primeiros séculos, até um imperador Constantino, no 4º século, acabar com a perseguição. Mas do começo até o 4º século foi perseguição pesada. Depois institucionalizou-se a igreja. Aí é fácil ser cristão quando todo mundo é cristão, né, gente? Eu quero perguntar para você, você morreria por essa causa? Hoje, com quem Jesus representa para você de fato? Porque se ele for um homem especial, ele morreu, mas eu não preciso morrer por essa causa. Eu não preciso ir adiante, eu não preciso ir tão longe com essa causa, falando sobre ele. Gente, eu quero que vocês entendam que a pergunta que foi feita, quem dizem que eu sou, é essencial. Porque é dela que todas as outras coisas fluem. E aí vem Pedro, e depois daquelas respostas ele diz no verso 16, Simão Pedro, Jesus viu que as pessoas de fora achavam que ele era João Batista, Elias, Jeremias ou um dos profetas, e aí ele olha para eles. Imaginem, e vocês, quem dizem que eu sou? Mais um Deus, mais um profeta, mais um qualquer coisa, mais um que representa no futuro, quando eu sair daqui, que vai representar mais uma dessas divindades que estão aqui colocadas nesta pedra, em Cesareia. Pedro olhou para ele e disse, não, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Aqui ele diz algumas coisas. Tu és o Cristo, ou seja, tu és o Redentor, tu és o Messias, tu és o enviado de Deus, mas tu também és o Filho do Deus vivo. Escuta, o Filho do Deus vivo.
Pedro, àquela altura do campeonato, já entendia que Jesus não era uma semidivindade ou uma divindade construída por mãos humanas, e que Jesus era o próprio Salvador, Redentor da humanidade. Já estava claro para Pedro, pelo menos na afirmação. Eu não sei se ele copiou de alguém. Não sei se ele pegou o blog de alguém da época, o blog lá em Jerusalém, e procurou saber quem é Jesus aqui. Ah, massa, isso aqui é massa, eu vou copiar, né? Hoje o que não falta é o inventor de obras alheias, né? Hoje é mais fácil da gente pegar e sair pegando e pensando ideias. A gente não vai saber se Pedro, de onde que Pedro tirou isso. A princípio eu não sei de onde Pedro tirou isso, mas Jesus vai dizer de onde Pedro tirou isso. Aí Jesus continua: quem ensinou isso a Pedro? E quem vai ensinar isso para vocês? Ou melhor, quem vai tornar esta verdade algo real para você? Eu só vou dizer uma coisa, só não sou eu. Posso pregar aqui 10 anos, 20 anos. A igreja completa esse ano 18 anos de vida. E eu tenho pregado. Outro dia uma pessoa ligou para mim e disse: rapaz, meu esposo está na igreja há tanto tempo, pastor, mas ele está com umas conversas diferentes agora. Está dizendo que Jesus é uma energia, uma força, não sei das quantas. O que é que eu faço? Eu digo: eu não sei. Eu não sei não, porque se ele ouviu a palavra em 18 anos e isso ainda não faz sentido para ele? Isso nunca vou ser eu que vou colocar no seu coração. E Jesus sabe disso, gente. Deus sabe disso. Olha o que é que Jesus diz. Verso 17. Feliz é você, Simão. Em algumas traduções tem Bar Jonas. Quem tem a tradução Simão Bar Jonas aqui? É porque Bar é filho de Jonas. Então em algumas traduções mais contemporâneas, né? Que a gente chama de tradução por equivalência dinâmica, já colocou aqui, filho de Jonas. Tem algumas traduções que é Simão Barjonas. Feliz é você, filho de Jonas. Aí Jesus vai dizer a fonte, qual foi a informação? Foi o Twitter? Foi o Facebook? Foi o Instagram? Foi o jornal? Foi a Folha de São Paulo? Foi o UOL? Foi a Gazeta Mercantil? Quem disse? O Jornal Nacional? Pedro Bial? Sérgio Queiroz, Sila Malafaia, quem foi que disse isso para vocês? Quem, ou melhor, quem colocou isso no coração de vocês? Jesus vai dizer, aí ele vai dizer assim, ó: feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isso não lhe foi revelado por carne ou sangue. O que é que significa a expressão revelado por carne e sangue? Isso não foi lhe revelado por pessoas. Isso não foi revelado por pastores. O pastor pode pregar sobre isso para você, mas isso não faz sentido como revelação através de uma pessoa. Não foi gente que disse isso para vocês. E mais ainda, não foi gente que faz isso fazer sentido na vida de vocês. Gente, eu já tinha ouvido falar de Jesus muito tempo, desde que eu nasci, né? Desde que eu nasci, eu ouvi falar de Jesus, direto ou indiretamente, na Páscoa e no Natal, na minha família, pelo menos nesse tempo. Tinha lido, ouvido falar, feito promessa, tinha feito tanta coisa. Ontem eu estava jogando bola, caí, quase quebrei o dedo, mas não foi do pé não, foi da mão. Agora eu não vou nem dizer como foi isso. Isso me fez lembrar que eu jogava num timezinho de futebol lá no bairro dos Estados, que era onde eu vivi praticamente toda a minha infância, até os 18 anos. Tinha um grupo, o nome do time era Sarrafo. Será que batia nos outros? Sarrafo era o nome. Na verdade, Sarrafo era um clube de amigos daquele tempo. Quem ouviu falar nesse clube em João Pessoa? Sarrafo. Gente, de fato, Sarrafo não era conhecido na lista. Mas eu conhecia. E era de uma turma lá do bairro, dos pais dos meus colegas. Tinha um pai do meu colega que tinha esse clube. E eu fui selecionado para o time de futebol do Sarrafo. A jogar bola, ia ter uma pelada, eu fui selecionado, me lembro, nunca fui bom de futebol não, assim, também não sou perna, não sou perneta não, mas eu nunca fui um grande atleta de futebol, meu negócio era voleibol,
Mas eu me lembro que nas prévias para o grande jogo, estava jogando na rua, descalço, né? Aí pronto, jogando naquelas ruas de barra ainda, ali no bairro do Estado, chutei uma pedra, meu amigo. Dedo inchou, edemaciou, depois ficou roxo. E o jogo vindo, o jogo vindo, o jogo vindo, o jogo vindo. Eu nada ficar bom, eu botava a chuteira e mexia o pé assim, doía, não dava. Ai meu Deus, pisar no meu pé. Eu fiz uma promessa lá. Pro meu dedo ficar bom. Promessa, rezei, orei, muita coisa. Vocês não sabem o que aconteceram. Oh, glória, meu dedo não ficou bom. E ontem eu me lembrei disso. A gente conhece Jesus de tantos jeitos. Do culto de Natal, do crucifixo no pescoço, do quadro na tela, das lágrimas naquele quadro bonito, de uma coroa de espinhos. A gente ouve falar sobre ele, todo mundo fala sobre ele hoje. Ele é falado no Congresso Nacional, ele é falado na Presidência da República, ele é falado nos ministérios, ele é falado nas escolas, até as faculdades. Todo mundo fala de Jesus. E daí? Acreditar que houve um Jesus histórico, acreditar que houve um homem que morreu na cruz, não muda o estado de coisas sobre quem Jesus é de fato e o que isso vai fazer de diferença para a minha vida e para a sua vida como parte da igreja dele. Sobre quem ele vai falar agora. Aí ele vai dizer, oh, não foi carne nem sangue. Lê aqui comigo. Verso 17, joga na tela aí de novo. Respondeu Jesus, feliz é você, Simão, filho de Jonas. Porque isto não lhe foi revelado por carne ou sangue. Mas por meu Pai que está nos céus. Ninguém será parte da igreja de Jesus, a igreja verdadeira de Jesus, a igreja militante aqui na terra e triunfante na glória. Ninguém fará parte desta igreja se Deus não falar pessoalmente com ele. Você pode até dizer, rapaz, o pastor pregou um negócio, mas não foi eu que falei. Nem venha dizer que fui eu. Aí eu li um livro, não foi o autor. O autor foi veículo, o autor foi uma mangueira. Por onde passa a água, o autor foi uma tubulação, o autor foi algum canal. Mas ser parte da igreja de Cristo é ter sido chamado, ter recebido a revelação, a convicção, o temor, o tremor e a alegria da salvação, que são dadas pelo próprio Deus ao nosso coração, gente. Conversão é coisa de Deus, não é coisa para os homens produzirem. Hoje tem gente querendo produzir conversão, produzir conversão. Em uma das minhas fases de estudo teológico, eu li muito sobre o Charles Finney, muito conhecido nos Estados Unidos, conhecido como avivalista. E eu li livros contra e a favor a ele, e li algumas coisas, por exemplo, a diferença entre os métodos de Charles Finney, como um grande avivalista, e o que aconteceu através da vida, por exemplo, de Jonathan Edwards. Muitos criticam Finney, porque ele teria dito que o alcance de almas e o ganhar almas seria fruto de uma estratégia correta. E Charles Finney, de uma maneira ou de outra, ele passou a ser o pai das chamadas igrejas seeker sensitive. Décadas, séculos depois, não que ele tenha falado pessoalmente com esse movimento, mas ele foi reestudado muitas vezes. E tem muita gente que acha que vai produzir conversão se encher a igreja de luz, de painel, de cor bonita, se o pastor tirar a gravata, se o pastor tirar o paletó. Não é porque, gente,
Eu me visto de maneira informal, que isso aqui vai fazer diferença quando o assunto é conversão. Isso pode fazer diferença quando o assunto é empatia. Ah, eu amo ir para a Cidade Viva, eu amo, já aquelas câmeras, e agora que botaram duas caras se falando aqui na tela, e a menina canta de um lado, aparece no outro, depois ela está junto dela, depois ela vai para as pontas. Ô, negócio bonito! Isso produz empatia, sentimentos, emoções bacanas, pode até quebrar barreiras iniciais a... sua escuta ao Evangelho. Talvez por esse ambiente o seu coração se torne menos embarreirado por preconceitos, mas se for preconceituoso, Deus quebra do mesmo jeito e vai usar um homem de paletó, gravata, falando: irmãos, somos... mesmo jeito. Vocês sabem por que que nós decidimos construir aquela capela lá no campus metropolitano, ao invés de um auditório 4 vezes maior do que esse? Disse: não, nós não podemos ser conhecidos como a igreja em que vidas se convertem porque somos bacanas, informais e contemporâneos. Aí decidimos colocar uma capela com sino e cruz no topo, nos moldes e modelos antigos, do século 17, 18, ou 19, na verdade, para dizer o seguinte: não importa onde você está, não importa se sua igrejinha é pequena, grande, olhe para mim. Você pode estar sendo muito bem alimentado pela palavra na sua igrejinha pequena, sem lâmpadas coloridas, sem painéis de LED e sem pregadores bacaninhas. Não julgue o seu pastor pela roupa que ele veste. Desde que ele pregue a palavra de Deus, em tempo e fora de tempo, e confie que o Espírito Santo vai salvar vidas. Não foi carne nem sangue que te revelou, filho de Jonas, mas o meu Pai que está nos céus. Eu espero que, à medida que eu falo, e eu confio nisso, o Espírito Santo de Deus está se movendo, e Ele está falando com pessoas, e ensinando a pessoas que estão aqui em casa, que Jesus Cristo é o único caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por Ele. Ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Ele é o Senhor. Amém, igreja? Vocês estão comigo? Bacana? E aí Jesus revela ali os fundamentos de quem Ele é, gente. E aí vai ter sentido o que nós fazemos. E quem nós passamos a ser. Igreja não é o que eu faço. Igreja não é onde eu vou. Igreja é quem eu me tornei pela revelação de Cristo através do Espírito Santo de Deus em mim. Aí ele vai dizer o seguinte, e aqui também gera uma outra confusão. Como foi Pedro que responde, e o nome de Pedro significa realmente pedra? E aqui é uma expressão grega, no nome judaico dele era Kefas, Cefas. Pedra. Jesus olha para Pedro e diz o seguinte, vamos ler comigo. Bora, gente, para de dormir, rapaz, vamos lá. Jesus diz no verso 18, eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja, e as portas do inferno não poderão vencê-la. Gente, quem é o fundamento da igreja? Quem é o fundamento? A Bíblia vai chamar de pedra angular, pedra de esquina, fundamento. Quem é o fundamento da igreja? Quem é? Me ajuda. Quem é o fundamento da igreja? Mas por que que é Jesus o fundamento? Por que Jesus? Porque Ele é o Cristo, o Filho do Deus vivo. Jesus diz, sobre esta pedra. Não é sobre um Jesus genérico, não é sobre um Jesus bacana, não é sobre um Jesus Guevara, não é sobre um Jesus da esquerda, não é sobre um Jesus da direita, é sobre o Cristo,
o Filho do Deus vivo. Esse Jesus que é o Cristo, o Salvador, o Redentor, o Filho de Deus, é esse é o fundamento, Pedro, sobre o qual eu erguerei a minha igreja. É como se ele dissesse isso, tire isso e a igreja desaparece. Ou a igreja vira um clube, ou a igreja vira um lugar bacana apenas, ou a igreja vive também um lugar tradicionalmente religioso, mas morto espiritualmente também. Se tirar Jesus é o Cristo, Filho de Deus vivo, os sinos podem até dobrar, mas os espíritos não serão transformados pelo Senhor. Se não for Jesus como Cristo, Filho de Deus vivo, o culto pode ser bacana, pode durar 1h50, 2h30 ou 35, 40 minutos, como fazem algumas igrejas americanas. Não importa, se Cristo não for para nós, se Jesus não for o Cristo, o Salvador, é isso que significa o Cristo, o Salvador, o Messias, Yeshua HaMashiach, Jesus, o Cristo, ou Jesus Cristo, Yeshua HaMashiach, Jesus Cristo. Se não for Ele, que mudou o meu coração, que mudou o meu espírito, eu não encontrarei a essencialidade. Porque a frequência a uma igreja, porque ela é bacana, não é algo essencial. Se Jesus não for o Cristo, Filho do Deus vivo, em sua vida, o seu Salvador, aquele que te deu vida, aquele que te deu vida e vida em abundância, tudo se perde. Isso não é ser da Cidade Viva, ou da igreja aqui da esquina, ou da outra rua, como se isso fosse o essencial. Não, vem algo essencial. O essencial é quem você foi tornado. Você não encontrará essência no ir, ou no fazer, ou no servir na igreja, se você não for a igreja sobre a qual Jesus está, aliás, sobre ele Jesus está edificando essa igreja. Igreja é gente, são corações que fazem parte de uma nova comunidade. John Stott, teólogo inglês, ele chama a igreja de a nova sociedade de Deus. Nós somos a nova sociedade dentro da sociedade do mundo, dos valores mundanos. Vamos lá, não é mundo visto como terra. Mundo enquanto conjunto de valores ou desvalores que atentam contra a ordem de Deus, a majestade de Deus, a soberania de Deus, o controle de Deus sobre todas as coisas. Então entendam, Jesus está dizendo o seguinte: você é feliz, Pedro, porque o Pai te falou quem eu sou. E eu rezava para Jesus, orava para Jesus, para outros amigos de Jesus também, amigas e amigos de Jesus, homens e mulheres de Deus, mas em um dia, não foi numa igreja, não foi em um culto formal, foi na casa de um amigo, depois de ter comido uma pizza com ele, eu e Samara, jovens namorados, continuamos sendo também ainda jovens namorados, louvado seja Deus por isso, mas a gente estava ali no início do namoro e um amigo meu, comendo uma pizza com a esposa, começou a falar de Jesus e o que Jesus havia feito na vida dele. Nós fomos para a casa dele, porque eu não queria ir para casa. A pizza acabou, o restaurante fechou. Eu digo, mas eu quero ouvir mais. Então vamos para casa comer sobremesa. Vamos. Saímos da pizzaria. A pizzaria, na verdade, nós não saímos, nós fomos expulsos.
Porque tudo que ele estava falando começava a fazer sentido, não por ele, mas depois eu fui entender o que, é que estava acontecendo comigo. Fui para a casa dele, eu e Samara, e ele continuou a falar sobre isso. E aquilo começava a ter clareza e eu começava a entender, como se o próprio Deus estivesse me ensinando, mesmo que eu não soubesse ainda exatamente o que estava acontecendo. E ele disse: eu vou orar por vocês agora. Vocês querem entregar a vida a Jesus, fazer a profissão pública, porque a profissão interna já havia acontecido. Eu quero dizer uma coisa: você não é salvo quando você levanta a mão. Você levanta a mão porque a palavra de Deus fez sentido e você foi salvo por ele. Qualquer levantar de mão que não seja gerado por isso, é gerado por empatia, coisa massa, pregação emocionante, tá? Coach cristão, é conversão. Espírito Santo tem que falar com você. E o Espírito Santo falou comigo naquela hora, falou com Samara naquela hora, e ele orou por nós. Na hora que ele orou por nós, eu não vou contar essa história, o que aconteceu. Conto? Conto não, não? Povo curioso. Não estou dizendo que é regra, mas ele orou por nós. Eu não imaginava o que aconteceria na nossa vida como servos, membros de igreja, desde que nos convertemos, e líderes cristãos. Aquilo não passava nos meus planos, nem de longe. E naquela hora que ele olhou por mim, gente, aconteceu um fenômeno sobrenatural. Não precisa acontecer com você, pode ser diferente. Mas eu senti, por um pouco de tempo, um medo, um temor muito grande. Como se o inferno se incomodasse com o que estava acontecendo. E todas as prateleiras do móvel da cozinha do cara começaram a tremer. Sem vento. E sem terremoto. Na hora eu tive um temor. Depois aquilo foi fazendo sentido. Porque Jesus vai dizer para você, que ele chama para ser igreja, para viver a essencialidade da cruz, tendo Jesus como fundamento. Jesus vai dizer assim, ó. Verso 18 de novo. Eu lhe digo que você é Pedro, e sobre esta pedra eu edificarei a minha igreja. Sobre a sua afirmação de que eu sou Cristo, o Filho de Deus vivo. E o que é que ele diz mais? As portas do Hades, ou do inferno. Ou do sepulcro, ou da morte, ou das profundezas, é a mesma coisa. Do mundo das trevas, não poderão vencê-la. Deus nos chamou para resistir ao diabo, resistir ao inferno, resistir ao Hades, resistir a estes espíritos malignos que nos cercam. E ele está dizendo, eles não vão prevalecer sobre vocês. A princípio eu achava, gente, ele falou aqui de, lê de novo aí, por favor, o texto. Ele falou de portas ou de armas do Hades. Porta ou Hades? Porta ou arma? Qual é a diferença, pastor? Não estou entendendo. Por que, que você está perguntando se é porta de inferno ou arma de inferno? A diferença é brutal. Se Jesus estava dizendo aqui que as armas do inferno não conseguirão vencer a minha igreja, ele está dizendo que a igreja vai ficar aqui se defendendo do inferno, né? Tem gente que vive se defendendo do inferno. Amarra aqui, amarra acolá, faz isso e faz aquilo. Jesus não está falando de arma do inferno contra nós. Jesus está dizendo que as portas do inferno, onde é que tem porta do inferno hoje? Na política iníqua, no adultério da família, na insensibilidade. Onde houver pecado, ali há portas do inferno. Na perdição da nossa juventude, nas campanhas abortistas.
Tudo isso são muralhas que o inferno criou e está trazendo, arrastando gente para dentro dela. Igreja, portanto, não é essa entidade cultural, passiva, que entra dentro do templo para se proteger das armas do cão. Não! Jesus está dizendo que quem não vai resistir são as portas. Então Jesus está dizendo, pode ir meter o pé na porta. A iniquidade não resistirá à igreja. As estruturas hostis não resistirão à igreja. A política, a economia iníqua, o que possa existir na face da terra, onde o diabo tenha feito muralhas e colocado portas e trancafiado mentes e pessoas e estruturas e sociedades e sistemas, vá lá e meta o pé na porta. Quem pode dar um grito de louvor ao Senhor aí? Dá um grito, homem. Isso é ser igreja. É com as armas do Espírito derrubar as portas do inferno. Onde quer que elas se coloquem? Isso é ser a igreja do Deus vivo. Agora tem que ir se for igreja. Porque se for fazer brincadeira, você vai se ferir muito. Você não vai ter a autoridade que vem do céu. Você pode ter a autoridade que vem do conhecimento, do entendimento, da cognição, da epistemologia. Mas só quem ouviu a voz do céu é que pode destruir o inferno, seus argumentos, suas estruturas. Isso é a essencialidade da nossa vida. Portanto, eu quero dizer, a igreja é essencial, porque ela é o corpo cujo cabeça é Jesus. Ele vai e nós seguimos. Ele faz e nós aprendemos e fazemos. Ele foi as estruturas iníquas da sociedade. Ele arrombou desde portas que trancafiavam a prostituta Maria Madalena, como derrubou portas religiosas que trancafiavam no inferno homens como Nicodemos. Mas ele foi lá e destruiu. E quebrou. Aleluia! Não brinque não, meu amigo, que o negócio é sério. Aí agora eu vou encerrar dizendo assim. E a igreja local? Ela é essencial? É porque você está falando da igreja como corpo universal de Cristo. É, porque você não pode, a maneira que Deus escolheu para você expressar a catolicidade da igreja. Você sabe que igreja, o nome católica significa universal. Antes de ser estabelecida a igreja católica apostólica romana, já se falava na patrística da igreja católica. Como a igreja universal de Jesus espalhada na face da terra. Qual é a maneira que Deus escolheu para expressar a catolicidade? Primeiro, respeitando a igreja do Senhor. Segundo, participando de um corpo local. Aí você diz, então é essencial eu ter uma igreja local só? Eu digo, ué, você não tem uma família? Como é que se expressa a vida comunitária básica? Qual é a célula básica da sociedade? A família. Mas como é que você expressa essa universalidade? Com a sua família. A sua família. Imagina só. Não, família. Família. Então qualquer coisa é minha família. Não, não é qualquer coisa, é sua família. Você tem uma sua família, onde Deus colocou você para nascer ou não. Ou onde você foi criado. Não adianta, gente. Não adianta vir com essa historinha pós-moderna. Ah, qualquer coisa é a minha igreja. Que qualquer coisa. E aqui eu vou falar sobre o aspecto da autoridade que Deus dá à igreja através de várias instâncias de autoridade. Primeiro, a autoridade presbiteral, que ele dá a líderes que ele levanta em igrejas. Mas também a autoridade do corpo inteiro para tirar aquele presbítero.
Você tem que ter uma igreja local. Para de estar para lá e para cá, meu irmão. Estou acabando já. Por favor, mas não se irrite. Você precisa de uma igreja local. Por quê? Porque esse valor universal da igreja de Cristo, do corpo de Cristo na face da terra, os que passaram, os que estão e os que virão, ela se expressa no viver em uma igreja local, onde eu exorto, sou exortado, onde eu confesso pecado, ouço confissão, onde eu perdoo e sou perdoado, onde eu aprendo, onde eu caio, onde eu me levanto, onde eu brigo, onde eu faço as pazes, onde eu saio e depois volto. Quem nunca? Você precisa de uma igreja local, e eu não estou dizendo que é esse o seu lugar, não. Por favor. Desapega. Não, não estou dizendo que é essa igreja, a sua igreja. Você tem que ter uma. Assim como você tem uma família. Se for casal, você tem que ter uma esposa, né? Porque se você não consegue ser fiel a um grupo de pessoas, como é que você vai ser fiel a uma esposa, por exemplo? Ou a um esposo? Se você não consegue ser fiel vivendo a perspectiva de amar e ser amado, ensinar e aprender, lutar e vencer juntos, celebrar e viver, se você não consegue viver isso em uma igreja local, eu vou dizer uma coisa para você, gente. Tem muita gente que diz assim: ah, eu mudei porque eu vi problema. Mudei, o problema não é a igreja, o problema está em você. Muitas vezes. Agora, se você está em uma comunidade em que não se está pregando a palavra, que é só lero-lero, gueri-gueri, festa, não tem exortação, não existe pecado, porque parece que virou um bicho que a gente não pode falar sobre pecado nesse tempo. E você conversar amorosamente com seus líderes sobre a falta que você sente de uma exposição das Escrituras, que seja clara, genuína e comprometida com a palavra do Senhor, com a transparência dos recursos, com a prestação de contas, e com a vida dos seus líderes, especialmente a vida familiar, saia. Depois de exortar e não ver que houve arrependimento. Você tem todo o direito de sair e mudar de igreja. Agora, mudar de igreja porque o pastor pega muito ou pega pouco, porque não tem luzinha, ou porque tem luzinha, ou porque tem fumaça, porque não tem fumaça. Ah, vá. Igreja é essencial. E eu tenho a alegria de dizer, e aqui não é uma crítica a ninguém, que eu só tive basicamente uma igreja na minha vida. Primeira igreja batista de João Pessoa, que é mãe dessa igreja. Portanto, estou na mesma família. Estou aqui, lutando aqui. Vencendo aqui, chorando aqui, sorrindo aqui. Adoecendo aqui, sendo curado aqui. Pecando aqui, sendo perdoado aqui. Vendo gerações surgindo aqui. Você precisa de uma igreja local para chamar de sua. Primeiro, porque a igreja é o corpo de Cristo. Segundo, porque essa expressão de universalidade do corpo de Cristo, da catolicidade da igreja, precisa ser vivida na dinâmica de um corpo comum de pessoas. Que você conhece, que você cresce, que você aprende. E o meu desejo é que hoje o Espírito Santo tenha falado a pessoas aqui. Ele, não eu. Que Jesus Cristo é o Cristo, o Filho do Deus vivo, o Salvador da sua vida, o perdoador dos seus pecados. Deus mudando a tua vida, o teu coração, o teu futuro, através do seu Filho. E é possível que alguém aqui nesse auditório hoje tenha entendido isso pela primeira vez, que Jesus Cristo é o Cristo, o Filho do Deus vivo. E foi Deus quem falou para você, como Ele falou para mim, há mais de 20 anos. Se há alguém hoje que entendeu pela primeira vez que Jesus Cristo é o Senhor, o Salvador, o Redentor de toda a terra, e o seu Redentor pessoal, que Ele morreu na cruz para perdoar os teus pecados, para te fazer nova vida. Se foi hoje que isso aconteceu, eu queria pedir para que você fizesse uma coisa muito simples.
se foi o Espírito Santo. Por isso que eu não me preocupo, porque não sou eu. Se acontecer, não fui eu. Se não acontecer, eu posso ter sido um instrumento de tropeço, mas nunca o instrumento de conversão. Nunca o autor da conversão. Posso ser um instrumento, mas saibam que eu posso ser um piano, mas por trás do piano há um pianista. Eu posso ser uma guitarra, mas por trás de uma guitarra tem um guitarrista. Eu posso ser um violonista, um violão, mas por trás tem um violonista. Eu posso ser o pregador, mas por trás tem que ter o Salvador da humanidade falando ao seu coração agora. Se alguém aqui hoje entende que Jesus Cristo é o Senhor e que Ele está te falando isso ao coração, filho do Deus vivo, dê apenas um sinalzinho com a sua mão aqui que eu quero ver. Só um sinal aqui, ó, no auditório. Será que tem alguém? Apenas aqui, ó. Levanta a tua mão se tem alguém hoje que está entendendo isso e entregando a vida a Jesus. Se tiver alguém aqui nesse auditório que hoje está dando um passo, não tenha vergonha, porque já aconteceu. Você pode até adiar a revelação pública, mas se aconteceu, aconteceu. Isso basta. Quem hoje aqui entrega a vida a Jesus, dá só um sinal com sua mão. Apenas levanta assim, para eu ver e orar. Amém. As duas. Louvado seja o Senhor. Aplauda o Senhor. Aplauda o Senhor. Porque não foi carne nem sangue que te revelou, meu irmão. Foi o próprio Deus que te revelou. Há mais alguém? Hoje? Não tenha vergonha. Apenas levante a sua mão. Só isso. Eu quero só orar por você. Se tem alguém aqui nesse auditório que hoje entrega a vida a Jesus, dê só um sinal na sua mão. Se você entendeu isso, se você está se sentindo chamado por Ele, eu repreendo agora qualquer ação das trevas nesse lugar a impedir que isso seja revelado ao corpo de Cristo agora. Esteja repreendida em nome de Jesus toda a ação das trevas. E se você entrega a vida ao Senhor agora e não levantou a sua mão, apenas dá um sinal com sua mão. Aonde? Amém, minha irmã. Vamos aplaudir, gente. Quero... Aleluia. Vamos para o chat agora, vamos ver. Será que tem alguém que está nos ouvindo em casa? Talvez você esteja nos ouvindo em casa, né, gente? A gente está aqui, tem gente que está em casa nos ouvindo. E talvez esteja agora tendo a oportunidade de dizer alguma coisa, falar alguma coisa. Não sei se o chat está desativado, gente, aqui. Ah, tá aqui. Se tem alguém em casa, aqui, vamos orar, gente, vamos orar, porque Deus pode estar falando alguma coisa. Se tem alguma pessoa agora que está nos ouvindo, Recife, Brasília, onde for, Estados Unidos, se você entrega a sua vida a Jesus, está nos escutando agora, coloca um legalzinho aqui, só para a gente ver agora, se você está entregando a sua vida ao Senhor, coloca só um sinal de legal aqui, eu só quero ver isso. Coloca um sinalzinho aqui. Se você está entregando a vida a Jesus agora e você está nos ouvindo no chat, não deixe para outra hora. Entregue a sua vida ao Senhor agora. Coloca assim só um sinal de ok. Se hoje você está entregando a sua vida ao Senhor, eu estou vendo aqui, ó, tem gente aqui, gente. A Rosilda Leal, vamos louvar ao Senhor pela vida dela. Camila Gadelha, aleluia. Quem mais aqui hoje que está ouvindo a palavra do Senhor? Jorge Neto está entregando a vida ao Senhor. Aleluia! Glórias ao nome do Senhor. Tem mais gente aqui aparecendo. Coloca só o legalzinho. Do Amazonas aqui, o Lucas Grangeiro, o Mauro Viguete, a Sofia. Gente, vamos aplaudir ao Senhor. Ana Paula.
Louvado seja o nome do Senhor. Abençoa a tua vida. Você que está longe agora da gente aqui no auditório. Glórias ao nome do Senhor, gente. A Milena, louvado seja o teu nome, Senhor, pela vida da Milena, pela vida da Gabriela, pela vida do Luiz. Aleluia. Glórias ao nome do Senhor. Uma vida vale mais do que toda a criação. Aleluia. Aleluia. Uma vida salva, Cristiane Moreira, louvado seja o nome do Senhor. Quem mais? Eu quero dar um tempo aqui, gente, que eu estou vendo que tem mais gente que está entregando a vida ao Senhor. Você pode interceder agora, interceder para que o Senhor fale, para que o Senhor haja, quebre barreiras, faça isso. Você que está em casa ou aqui no auditório, ora ao Senhor. Se você entrega a sua vida ao Senhor e não deu o seu sinal ainda, dê o seu sinal aqui no chat, que nós queremos orar por você, orar por sua vida hoje. Aleluia, mais uma pessoa, Esterlina Martins, louvado seja o nome do Senhor pela vida dessas pessoas. E aí mais pessoas e mais pessoas, glórias a Deus, glórias ao Senhor. Que Deus tenha falado a você sobre a essencialidade da igreja, e especialmente a essencialidade daquele que é o Senhor da igreja. Eu quero que diminua as luzes, a gente vai louvar o Senhor com essa canção mais uma vez, encerrando. E eu peço para que você esteja em casa, divulgue essa canção. Essa canção, ela abre essa série, ela foi lançada há pouco nas plataformas digitais. Você pode entrar nas plataformas digitais agora, você pode entrar no Spotify e ouvir essa canção. Eu peço que você que está em casa, você que está aqui, entra lá e divulga e compartilha, para que outras pessoas saibam que Ele é o Senhor, e para que as pessoas saibam, irmãos e irmãs, que Ele dá força ao cansado, dá vigor ao fraco, Ele fortalece a vida da gente. Eu queria que você levantasse agora para a gente louvar a Ele com o coração aberto, com o coração grato. Aleluia, Senhor. Ore a Ele. Receba a unção que vem do alto. Receba a unção que vem do Senhor. Receba o poder que vem do Senhor. Sei que você anda tão preocupado, perdeu a esperança e anseia por paz, mas você não vê que alguém sustentando as flores do campo e as aves do céu. Será que você não sabe? Nunca ouviu falar. O Senhor para sempre é Deus. Ele é o Criador de tudo. Nunca se cansará. Insondável seu saber. Profeta Isaías, ouviu falar, o Senhor.
universo. E começa a entregar a Ele tua vida, os teus problemas, as tuas lutas, os teus medos, e começa a cantar a Ele. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Sobre todas as coisas, Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. Ele é o Senhor. O amor de Deus, nosso Pai, a graça de Cristo Jesus, nosso Senhor, a comunhão e as consolações do Espírito Santo estejam com todos vocês, hoje e eternamente. Amém. Vão em paz. Que o Senhor os abençoe. Que vocês sigam aí as suas áreas de saída com o auxílio dos nossos voluntários. Uma maravilhosa semana na presença do Altíssimo.